Now fuck that bitch. Eita porra! Bike de Kitsin, o cara botou bike de Kitsin. Olha quanta gente a gente arrecadou aqui, mano. Ai, acabou. Nossa, tá bom. Ah, tipo, passa o cara aqui ali. O cara tá problema. Ô, presta atenção, Cauê. Desculpa aí, mano. Cadê sua mãe? Ô, mãe. É 20 por hora, Tony. Pra ter 27. O cara passou a 1 milhão por leque. Também. Olha, olha esse cara aí, tá tirando. Aqui ele tá dando muito massa. Nossa, deixa eu chegar de novo, Talvez não tenha um jeito de carro. Não, por esse Chevette não. Qualquer carro brasileiro toca. Olha o cara, mano, o cara me falou que não tava atravessando a parada. Pô, só fica esse nome colorido, né? China. Eu quero muito dar na sua cara, tá ligado? Deixa ser pocket. E olha o que aconteceu com essa porra do meu carro. Capitão, olha a roda do meu carro, aconteceu uma coisa. Colocou um cara em primeira pessoa. É mesmo? Olha o cara de inferno. Cada um que aparece. Ô, eu vou bater aí, Tony. Nossa, não mato, galera. Aham. Os caras tá dando certinho a ult com o golzinho GT. O que eu tô deixando os parceiros entrar no meio? Deixa não. Eu tô andando no limite, vindo tão certinho. Vai, acelera, acelera, vai bater. Porra. Ele bateu. Tô batido. Quem tá cantando se deixou entrar aí, Capitão Mod? Deixou o cara botar a tua frente? Deixa, mano. Fez a fila, tá bom. Olha quanta gente, mano. Ô, Vini. Como você rebaixa tanto o raio-luz do cara pra gente? Vou ver. Dá pra ler? Os caras tão perguntando ele aqui. Como... Sem o cara perguntou como que rebaixa tanto o raio-luz. Olha o cara de vinho. Ô, Capitão Noia. Olha o cara de inferno na nossa frente, né, mano? Que imbecil, cara. Os caras, tá vindo pra do carro. Caraca, cadê o vinho pra gravar? Ô, pô, nosso.